Quando cheguei aqui, eu vi com uma ideia fixa na minha mente. Que eu tinha que ter um trabalho, que eu tinha que conseguir me sustentar para ajudar minha família. Veio uma força. Eu falei, eu tenho que trabalhar, eu tenho que me sair bem hoje. Eu quero sempre que eu melhore mais cada dia, que alguém chegue e fale, não, você fez isso melhor, você fez isso tão bem. Para nós, encontrar um emprego é muito importante, na verdade. Temos a possibilidade de crescer e de chegar a ser profissionais como todos. Work. É vida. A work aqui é vida. Quanto a gente tem trabalho boa, você tem vida boa. Porque lá no país, como a gente vivia, eu tinha esse pensamento que eu iria conseguir um trabalho facilmente. Mas aqui é difícil. É isso que eu chamo de seu trabalho. Porque para conseguir o que você quer, você tem que trabalhar duro. Porque nem todo mundo entende o ser refugiado, o estar em estado de refúgio. Por que que você está aqui? Por que que você não ficou no seu país? Então, em vez da pessoa ter essa iniciativa de perguntar e saber mais, a pessoa acaba entrando na vertente que talvez fugiu por aquilo, cozido, assado, enquanto na verdade não são coisas negativas só, né? Não é porque você matou, porque você roubou, não. Você saiu porque você precisava continuar a viver. Eu saí do meu país por causa da minha orientação sexual, porque é questão de emprego, questão de segurança, de privacidade, de bem-estar. Então essas coisas eu não conseguia ter lá. O mercado de emprego não é aberto para homossexuais. Então isso me incomodava muito, é uma das coisas que me fazia ficar muito triste, porque eu sabia que eu tinha competências, mas eu não podia exercer essas minhas competências porque o meu país não me dava essa oportunidade por aquilo que eu sou. Mas o que me chamou muita atenção, o olhar dela, porque ela tem, primeiro, uma paixão muito grande, um orgulho muito grande de ser africana, de vir de Moçambique. Ela tem todo um discurso onde ela fala dessa questão da igualdade de gêneros. Isso me comoveu bastante, assim, né? E, por outro lado, ela fala isso com muita força, com muita garra. Então, você vê que é uma pessoa que ia fazer diferença no time, assim, que vem para valer, né? Eu faço o cadastramento dos refugiados que vêm aqui em busca de ajuda para conseguir uma vaga de emprego. Tem muitos que saíram sem nada, só com a roupa do corpo. E hoje estão aqui começando, mas são pessoas que tiveram formação superior, pós-graduação, mas chegam aqui e têm que se submeter a trabalhar em funções que não têm nada a ver com aquilo que eles estudaram, com aquilo que foi a formação deles no país deles. Mas por quê? Porque eles entendem a transição de um país para o outro, assim como de um continente para o outro, certo? Sim, eu fiz ensino superior no secretariado administrativo. Esse serviço não me incomoda porque gosto muito de trabalhar. Não faz exceção, sou tranquilo. Eu nunca trabalho numa empresa como assim, mas Adriana, ela me ensina tudo, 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 tudo. Ela é disponível para mim, minha chefe Fernanda, Paola, ótimo. Meu colega também. Estou feliz. Eu acho legal assim, você dar oportunidade para outras pessoas, tanto nacionalidade. Você vê um pouco o outro lado, uma outra história, né? Um outro lado da vida, uma experiência diferente. Tipo, a gente sai um pouquinho do nosso conforto, do nosso mundinho, né? Eu acho que a diversidade ela tem um valor também que quanto mais diverso for um time, mais inovador ele pode ser. E a diversidade ela também esconde atrás dela um retorno de investimento muito grande. Porque pela inovação surgem novas ideias, a gente tem dali
novas formas de apresentar um produto para o cliente e ganha mais dinheiro de volta. Então, isso não é só uma coisa bonitinha, acho que faz parte de negócio também. É riquíssimo. É riquíssimo. Só basta você olhar cidades realmente cosmopolitas, como esse intercâmbio de cores, de músicas, de sabores, de culturas, de formas de andar, de formas de se dirigir ao outro, de estética, de formas de se apresentar, enriqueceram tanto culturalmente cidades como Nova York, como Paris, como Londres, as capitais da gastronomia do mundo, por não falar de outras capitais de outras coisas, são extremamente cosmopolitas. O meu local de trabalho, eu falo que é a minha segunda casa lá. Eu trabalhei num restaurante em Angola, eu saí de um restaurante pequeno, eu vim num restaurante elegante, bonito, então todos os dias que eu vou, eu me sinto bem e aprendo coisas novas. Eu quero atender bem o cliente, eu quero que o cliente saia de lá e diga, não, sim senhor, eu fui atendida no restaurante do Arturito, da Paola Carosello. E a Paola não é só a Paola é a nossa equipe, então a nossa equipe, acho que é uma equipe muito divertida, é uma equipe que a gente estamos juntos, estamos a trabalhar junto, estamos em conexão, como dizem. Não fiz beneficência, eu contratei uma pessoa que tem talento para fazer um trabalho, que por acaso é mulher negra e refugiada. A Aisha fala perfeito francês, ela é linda, ela tem um olhar lindo, ela é diferente, e eu super banco as diferenças, eu sou diferente, todos somos diferentes. Quando eu entrei lá, eu tinha medo até dos clientes, eu não conseguia olhar assim nos olhos dos clientes. Ela chamou meu gerente, ela disse, ela sabe andar, só que ela não olha nos olhos do cliente, ela tem que saber que todo mundo está no mesmo nível, todo mundo é igual. Hoje é meu primeiro dia de emprego. Desde o início, quando ela chegou, com um nível de português super bom, sempre sorridente, simpática, interessada, dúvidas super pertinentes. Então, no momento que nós começamos a conversar, eu já vi que ela tinha o total perfil assim para Kamikado, coisa que nós procuramos em todos os nossos colaboradores, e logo de cara ela já trouxe essas características que para nós é super importante. Esse novo trabalho é tipo uma nova etapa da minha vida, uma etapa tipo uma criança. Bom, eu cresci, estudei, estou na faculdade, agora na vida profissional, trabalhando. A diferença é que estou sentindo que nós agora estamos morando, confirmando, vivendo no Brasil. Todas as pessoas, quando iniciamos algo, temos um pouquinho de medo, não? E a volta, retorno mais ou menos como 16 de agosto. E eu le puse el 16 de agosto. Agora, se nós modificamos esta fecha para setembro... Bom, hoje a Maria Clara é o primeiro dia dela como efetiva na empresa, né? O que me deixa muito orgulhoso. Porque a Maria é muito dedicada, é uma funcionária que gosta de aprender, sabe? E é uma boa professora. O meu espanhol está se aperfeiçoando graças a ela, né? Então ela me ajuda e eu ajudo o máximo que posso. Então, quando eu ingressei, foi muito importante porque me falaram da ideia de trabalhar com pessoas imigrantes e, sobretudo, trabalhar em el tema falar em espanhol. Então, para mim, era me sentir realmente realizada, não? Acho que o trabalho ideal. Debe considerar mi nombre, como le dije, es María Clara. Aquí está mi número de teléfono, que es el número directo de aquí. Soy atendente de turismo. Me encuentro con muchas personas de diferentes nacionalidades. Hablar con cada uno de ellos es muy bonito e interesante. Sentir las vivencias de ellos, las necesidades. Sentir como migrante que yo soy. Yo soy brasileiro. Yo aprendí mucha cosa con ella en poco tiempo. Então, assim, eu sou professor dela no segmento de turismo, mas ela está sendo uma professora para mim no meu dia a dia, na minha vida. Isso para mim é muito importante. É meu primeiro emprego e minha família. Já aprendeu para fazer tudo aqui, tudo. Para lá, eu venho, diferença da mercadoria, para lá eu vendo roupa, mas para aqui eu vendo comida, né? Para vender é mesmo. Tudo que assim, a gente pedir para a Angel, ela faz e faz bem feito. Ela trata todo mundo muito bem. E a Angel é uma boa de pessoa, não tem como não gostar da Angel, não.
Contratar mulheres refugiadas nos ajuda a ampliar a nossa capacidade de olhar a multicultura. A gente melhora a criatividade, clima, relacionamento interno e com o consumidor. Normalmente são pessoas que têm um desempenho muito bom, uma excelência na entrega, no relacionamento com a equipe e com o cliente. Então a gente sempre tem uma escuta muito positiva, tanto que a gente tem pessoas trabalhando com a gente já mais de 4 anos, 3 anos, pessoas novas chegando. Eu quero continuar a trabalhar aqui. Você pode trabalhar e para pegar formação? Sim. Eu quero trabalhar aqui no Brasil para aprender. O meu pai, o que motivou ele foi o fato que o Brasil valoriza a mulher e também o fato também que aqui no Brasil você tem mais chance de ser o que você é mesma, estudar e tudo. Primeiramente, o estudo é a base da sua vida. Você deve preparar a sua vida no presente. O presente deve ser marcado pelos seus estudos. São distribuídos também, além dos equipamentos de proteção? Eu gostaria que a gente consiga um trabalho, um emprego, mas a gente não fica de braços cruzados. A gente sempre vai atrás de qualquer oportunidade que se oferece a nós, que seja o projeto de empoderando refugiadas. Quando tem um encontro em um mês, porque tem em cada mês, a gente vai, a gente não fica em casa. E também quando tem um curso gratuito que oferece também transporte, a gente vai. E a gente tem um programa dentro da empresa de preparação e desenvolvimento dessas pessoas. Como a gente prepara para trabalhar numa loja, no modelo de loja que nós temos, na perspectiva que nós temos do nosso negócio, porque tem aspectos que, tanto culturais quanto de língua, quanto de ambientação ao país, relacionado ao cultural, evidentemente, né, que a gente pode preparar esses refugiados para que eles possam, de fato, ser integrados no mercado de trabalho brasileiro. E as mulheres é aquela coisa, muitas vêm ter filhos pequenos, aí quer trabalhar, não consegue colocar a criança na escola. Então isso também acaba criando barreira, porque ela acaba tendo que ficar em casa para cuidar dos filhos. Todo dia, acorda, leva a criança, busca a criança, dá comida para a criança, limpa a casa. Eu vou na compra coisa para casa. Sim. Mas eu gosto de ter outra vida. Na Síria, muito bom. Eu tenho minha farmácia, eu trabalho até 3, volto para casa, sim, essas coisas. Meu marido trabalha até 5. Essa vida é organização. Eu quero aqui também a mesma coisa. É difícil, você cuida um pequenininho, você vai ensinar para ele tudo novo, é você fazer as coisas. Ele não entendia estar trabalhando para ele, ele quer todo o tempo para ele. Eu faço comida árabe em minha casa. A gente fazer para festa, eu fazer também para evento, para feira. Eu me apaixonei pela Razan antes de conhecer a Razan. Quando eu soube que o Facebook estaria trabalhando numa iniciativa de empoderar refugiadas e soube da história da Razan, eu me identifiquei muito com a história dela, porque eu também tive um momento na minha vida com uma filha pequena, onde eu estava dependendo do meu negócio para ter o meu sucesso, ter a minha história, né, indo para frente. O nome desse aplicativo para recomendar aqui no Facebook também. Ele é árabe. Ou no Facebook, eles entram na minha página da comida, ou eles procuram meu número. Eu coloquei no Facebook mais fácil para eles. Durante 6 semanas, todas as terças-feiras, a Razan veio aqui no nosso escritório para entender um pouco mais como usar. Então foi um contato muito próximo, que a gente conheceu diversos aspectos da vida dela, da família dela e como que a tecnologia podia fazer parte desse estreitamento entre o cliente e os negócios dela e a partir daí fazer o negócio dela de comida árabe crescer. Quando eles comem, eles falam minha comida é melhor do outro e fico feliz. E a gente vê os maridos daí entrando nos negócios dessas mulheres, muitas vezes, e ajudando, trabalhando nos negócios que essas mulheres começaram bem sem pretensão mesmo, mas para
dar uma força ali na renda da casa ou sobreviver de alguma maneira, sendo o que é a base, uma nova base econômica no país hoje. Quando você tem uma relação boa, equilibrada, eu acho que o outro, você não precisa falar, você tem que pagar isso, eu tenho que pagar. Você tem consciência, né? Você tem consciência, você tem limite do outro. Se ele paga isso, não vai dar, né? Tem que pagar tudo, ele sozinho, não vai dar. Você tem consciência desse, com amor, com compreensão. Aqui no Brasil é diferente, aqui a mulher trabalha, o homem trabalha. Então, por isso que eu digo que eu vou ficar com esse desse lado daqui do Brasil. Porque aqui a mulher se sente independente. Quando alguém se sente independente, é muito bom. Alguém consegue mandar na sua vida, consegue fazer a sua vida do seu jeito. É pesado. É isso a palavra. Porque tenho que pagar a minha faculdade. A casa é alugada. Tem as contas. Tem que comprar, que trazer a comida em casa. Porque antes de trabalhar, eram as pessoas que traziam para a gente, que dava dinheiro, a igreja e tudo. Mas agora que estou independente, eu que tenho que pegar esse peso, essa cruz para a minha família, mas eu acredito que tudo vai dar certo, porque esse é o começo de uma nova vida. Hoje, sim, hoje eu faço muito bem as contas. Hoje, o que é para, quer dizer, cada mês, já tem a lista do que é para se fazer. Então, eu acho que isso é uma coisa que o Brasil também me ensinou, a ser um pouco mais responsável com o dinheiro, porque eu acho que não era, não. Tem cartão no banco, mas é a primeira vez. Tem um conta no banco, é uma oportunidade, né? Estou feliz. Quando eu ganho dinheiro, sabe, as pessoas ficam na risa em cima? Eu ganhei meu dinheiro, eu vou fazer minhas coisas. Isso. E fico feliz. Trabalho significa muito para mulher. Tem que ter também independente, né? Com os maridos. Trabalho vai te ajudar para ser independente. Já falar tudo lá, meu marido aqui tem muito lei para mulher. Não pode jogar na mulher, não pode bater a mulher, ele só me olhar, não pode. Meu marido, ele estava acostumado a ser chefe, ele estava acostumado a fazer empresário, agora está acostumado a ajudar com as tarefas do lugar, cuidar das filhas, então acho que viver isso é único. Foi uma experiência definitivamente única que valeu a pena. Porque ahora valoro una cosa tan simple de hacer un arroz o compartir, brincar con ellas o hacer la tarea de la escuela con Valentina y enseñar a hacer boliñas o tracitos a Rafaela. Es fantástico porque sé que estoy aportando, estoy a hacer algo por mi hogar, por mi familia, por los que más amo. Antes yo no podía salir de casa y no podía tener amigos. Él mexe en mi celular. Es todo. Yo no podía ficar con el dinero. Agora tudo pode. Eu saio e tenho amigas, ele não mexe celular. Eu tenho meu dinheiro e o trabalho. Tudo agora pode. Eu estou free. Primeira coisa, quero minha família. Eu não aguento mais. É muito triste. Quero eles. Eu ver todo mundo como família dele, sou eu não, eu triste. Muito saudade. Eu me vejo normal, tipo, feliz. Me vejo casada, com filhos, indo trabalhar, qualquer emprego, tipo, mas eu queria, quero muito trabalhar, sabe, nas coisas, tipo, sociais. Outra vida começou quando a gente deixa você no caminho certo. Até agora eu não acho esse caminho certo. Fica procurar aqui, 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 aqui.
Eu falo uma vez, eu não quero cesta básica, você sabe? A gente doa outra cesta, eu não quero cesta básica, eu quero trabalho boa, eu quero salário boa. Para comprar coisa, eu quero essas coisas. Não para mim, acho tudo sirens mesmo coisa que eu. Dar uma imagem diferente de lo que é um refugiado a las pessoas de los maios é importante, porque não somos pessoas como todos, precisamos ajuda, sim, pero estamos aqui para aportar, não estamos só para que receber ajuda, estamos para aportar e crescer como seres humanos. Eu acho que sim, a gente pode aprender unindo essas culturas, unindo esses povos todos que fazem hoje o Brasil um país que muitos chamam de mãe, porque abraça a todos, recebe todos. Então a gente agradece por isso, pelo Brasil ter aberto as portas, pelo Brasil ter nos aceito para que a gente recomeçasse. Mas a gente só vai ser feliz se a gente recomeçar junto com os brasileiros, né? Porque nós estamos no Brasil.